vazio, mas não funcionou. Terceira tentativa de check-out. Quarta tentativa do decalque. Já deixei com 10 segundos, já deixei com 30 segundos, já... Esse aqui vai ser o decalque da quinta tentativa. Estou achando que esses decalques, eles não têm verniz, porque ele larga fácil. Então eu vou tentar ver se dá certo. Dessa vez aqui eu envernizei, porque eu deduzi que não está envernizado nenhum dos decalques, então eu vou testar agora para envernizar.
Como eu pensei mesmo, eu passei todo pintado. E a caveira aqui, ó. O top. Quinta tentativa, deu certo. Nas quatro primeiras eu não me dei conta que tava sem verniz. Eu dei quatro desenhos diferentes. Mas esse daqui ficou excelente.